Olá pessoal, eu sou a Roberta Jorge Pereira do Instituto Mamba Bebê e hoje eu vou trazer uma informação muito valiosa para vocês. Você sabe o que fazer caso seu bebê nasça no carro, no trajeto até o hospital ou em casa e não tenha nenhuma equipe de saúde por perto? Não sabe? Pois é, então vem comigo que hoje eu vou te trazer essa informação. Para você que ainda não está inscrito no canal, te inscreve, ativa as notificações, porque toda terça-feira tem um vídeo novo com muita informação bacana para facilitar a vida de você com seu bebê. Também temos as redes sociais, o Facebook e o Instagram. Lá a informação é diária. São dicas, informações técnicas, humor para toda a família, para tornar essa jornada da gestação e também da recepção do bebê muito mais leve e fluida com conhecimento. Então, nos sigam também nas redes sociais, Instagram e Facebook do Instituto Mama Bebê. Vamos lá, pessoal, para começar a história, para começar o vídeo, eu vou contar uma história. Eu tive um parto domiciliar que não foi planejado. Meu filho mais novo, o Antônio, chegando, estreou na sala de casa. E fez toda a diferença nós termos a informação, nós sabermos o que fazer naquele momento. Nós sabíamos porque nós tivemos uma equipe que nos acompanhou no pré-natal muito boa. Essa equipe, no final da gestação, lá em algumas consultas, o médico se direcionou ao meu marido e perguntou: "Hoje eu vou te fazer uma pergunta. Tu sabe o que fazer para auxiliar a tua esposa, para auxiliar naquele momento do parto, caso o bebê nasça, no trajeto ou em casa?" E meu marido tomou um susto, né? "Não, não sei." "Pois então tu vai aprender, porque essa criança pode ser que nasça no caminho." Parece que o médico estava sentindo o que ia acontecer. E ele nos deu uma aula do que fazer. Com certeza, esse conhecimento transformou a nossa vida, porque poderia acontecer vários momentos adversos durante o parto do Antônio. E com o nosso conhecimento, por nós sabermos exatamente o que fazer naquele momento, foi um momento mais tranquilo. Porque imaginem, nós perdemos totalmente o controle da situação, nós não tínhamos nenhuma equipe de saúde ao nosso lado, éramos só nós dois, e a gente sabia exatamente o que fazer, gente. Olhem que mágico isso, é o que eu sempre digo, que eu sempre trago para vocês: a informação transforma, informação é poder, e nós estávamos empoderados naquele momento. Bom, contada essa história e o porquê que eu estou aqui hoje de trazer essa informação para vocês, vamos lá, vamos ao que interessa. Primeira coisa, pessoal, vocês perceberam que entraram em trabalho de parto, que a companheira de vocês entrou em trabalho de parto, ou que a família toda ali se deu conta do que está acontecendo? Chamem a SAMU. Liguem para uma equipe de saúde para eles chegarem até vocês. O número 192, eles vão fazer algumas perguntas e vão vir até a casa de vocês. Caso na sua cidade não tenha SAMU, ligue para o hospital, ligue para o posto de saúde, ou se não tem nenhum, não liga. Não precisa entrar em desespero e não liga. Mas se tiver como acionar um serviço de saúde, acione. Segundo passo, o bebê precisa ser amparado. Não deixem o bebê cair no chão. Então, mesmo que a mãe esteja sozinha nesse momento, ela consegue segurar o bebê. É importante não deixar o bebezinho cair no chão nesse momento, porque pode ter alguma lesão no bebê, o bebê pode vir a se machucar. Então, ajude o bebê. Não é puxar o bebê, não precisa puxar, o bebê sai. Só segura o bebê, acolhe ele nessa chegada. Outro passo extremamente importante é o aquecimento do bebê. O bebê vai nascer molhado porque ele está envolto no líquido amniótico dentro da barriga da mãe, e esse bebê precisa ser seco. Então, peguem lençóis, mantas, cobertores e sequem esse bebezinho até uma toalha. Percebeu que a toalha ficou molhada? Troca, pega outro lençol, outra coberta e enrola esse bebezinho. Depois, pessoal, coloquem pele a pele com a mãe. O próprio corpo da mãe se encarrega de aquecer esse bebê. Coloca o bebê em cima da mãe e coloca um cobertor, ou uma manta, ou um lençol por cima, para manter esse bebê aquecidinho e também próximo da mãe.
É importante aquecer o bebê perde muito calor logo depois que ele nasce. Imaginem que ele estava ali dentro da barriga, uma temperatura controlada, e de repente ele está aqui fora. Pode ser que esteja mais frio ou mais calor, mas o bebê perde caloria igual. Então é importante enrolar o bebezinho e mantê-lo próximo da mãe. Certo, pessoal? E uma das dúvidas maiores é sobre o cordão umbilical. Todo mundo tem essa dúvida, né? Ah, e o cordão? Preciso cortar? Preciso mexer? Não, pessoal, não precisa. O próprio corpo humano se encarrega de coagular o cordão umbilical naquele momento, leva alguns minutos, é um processo natural e não é indicado cortar o umbigo, cortar o cordão umbilical da mãe e do bebê em casa com materiais que não são esterilizados. Existe um risco muito grande de infecção, tanto para a mãe quanto para o bebê, então não é indicado cortar o cordão umbilical com material não esterilizado. Por isso, da importância de chamar uma equipe de saúde. Caso a equipe de saúde não venha até você, depois que o bebê nasceu, você se direciona até um hospital, até um pronto atendimento, até um posto de saúde, e lá a equipe de saúde vai saber o que fazer e vai fazer o corte do cordão umbilical de uma forma adequada. Inclusive, em muitos hospitais já é utilizado uma técnica de aguardar o cordão umbilical parar de pulsar para depois fazer o corte. O cordão umbilical, ele pulsa, ele é composto por veias e artérias, e ele pulsa. Então, quando ele para de pulsar, que a equipe corta esse cordão. Então, não existe esse desespero por cortar o cordão umbilical. Pode ser que a placenta ainda fique dentro da mãe e o bebezinho está aqui no colo, eles ainda estão conectados pelo cordão umbilical, e assim a mãe pode se direcionar até uma unidade de saúde, ou o SAMU vai vir até a casa da mãe e vai fazer esse corte. Certo, pessoal? Então, frisando os pontos importantes: chamar uma equipe de saúde, segurar o bebê, não deixar o bebê cair no chão. O que mais, pessoal? Enrolar o bebê e aquecer o bebê e não cortar o cordão umbilical. Deixar para uma equipe de saúde fazer esse corte com material esterilizado. Certo, pessoal? Então foram aí 4 dicas bem importantes que com certeza vão facilitar o momento de vocês se vocês forem pegos de surpresa, assim como eu fui. Pessoal, é um momento muito bacana, mas também foi um momento muito ansioso, assim, muito angustiante para nós, exatamente por nós não termos planejado esse momento em casa. É muito bacana as pessoas que planejam parto domiciliar e tem toda uma equipe por trás, tem doula, parteira, enfermeiro obstétrico, médico, e nós estávamos ali sozinhos. Nós só não entramos em desespero porque nós sabíamos o que fazer. Então, pega esse vídeo e encaminha para aquela família que está gestante, encaminha para a vovó, encaminha para o pai do bebê, para o companheiro, para que todos saibam o que fazer nesse momento. Porque, pessoal, é um momento muito legal, é um momento muito bonito, mas que merece uma atenção e um cuidado. E aproveitem o parto de vocês. Lembrando, para quem não está inscrito no canal, te inscreve, ativa as notificações e informação como essa você vai encontrar aqui toda semana. Até o próximo vídeo, pessoal!